Olha o barral que é. Eu desguei, já encostei amanhã pra nós carregar agora. Aí as máquinas estão vindo de lá e nós vamos carregar aí, né? A guria vai lá pegar uma pá pra nós, para espalhar a nossa carga, que vai ser nós mesmos que vamos fazer a carga, né? Aí não tem o que fazer. Vamos indo, tá bom? Aí, gurizada, a carreta bem limpinha, ó, porque esse arroz é de semente. Aí, ó. Aí. Vamos botar aqui. Aí, ó. Vamos botar aqui. Bora que bora. Aê! Aê, galera. Vou botar pra descarregar. Os dois graneleiros, ó, grisado. Esse aí rende a pegada, é duplo, né? Aí. Nada, né? Aqui essa parte aqui já colheram, ó. Aquela parte lá eles já colheram, ó. Ali tá um lodo, ó. Vou lá ajeitar aquela minha corrente lá, grisada, que tá enganchada com a outra, ó. Já volto a filmar. Aí, grisada. Só uma carrada aí, ó, como é que já ficou a carga. Só que aqui hoje eu que vou ter que fazer a carga, né, grisada? Ainda bem que não tem sol aí, os guris estão trazendo uma pala da fazenda lá pra já palhar a carga aí. E vamos dando leficha aí, tá bom? Tratorzão aí, duplado. Case. Parou que bola. Aê, grisada, mais uma carrada. Mais uma carradinha. Bora que bora. Não tem o que fazer, né? Daqui a pouco eu já pego a pá e já começa a espalhar a carga, velho. Vamos acompanhando nós aí agora. Aí, ó.
Essa aqui veio bem cheia. A de lá já veio com menos. Bora que bora, né, viado? Tamo aí, ó. Hoje a carga quem faz é nós, né? Não tem o que fazer. Hoje eu vou fazer a carga, vem da água. Aqui dá pra levantar, né? Eu vou aproveitar. Vou botar o que der. Que a Vandeca aguentar, né? Nós vamos botar. Aí, ó. É, gurizada, vai achando aí que é só tomar banhozinho de açude, né? Tá louco. Ah, gurizada aí que faz um horário aí, não desmerecendo, né? Mas, tipo, gurizada que faz um horário, eu acredito que seja bem mais barbada, né? Que não tem a função da lona, tira a lona, que nem nós aí na época do adubo, né, gurizada? Ó. Vamos supor que a gente arranque segunda, carregada é soja, desce segunda, descarrega, né, vamos dizer, sai de manhã de casa, descarrega de tarde no porto, de noite carrega o adubo, aí tem que tirar a lona, tirar tudo os arcos, aquela função que todo mundo que acompanha nós desde o começo aí sabe, carrega o adubo, vai pra fazenda, na terça-feira de tarde tá na fazenda, descarrega na quarta de manhã, tem que abrir todas as tampas, tirar a lona, tirar os arcos, fechar as tampas. Na quarta de tarde, já tá tirando a lona de novo, mais a segunda vez do dia, tirando a lona, carregando soja para descer, para quinta-feira tá lá, né? Quinta-feira, já descarrega o soja e carrega o adubo. Na sexta, tá lá de novo para descarregar o adubo. Duas de adubo para cima e três de soja, porque daí, na sexta descarregou o adubo, que carregue no sábado, soja. Passa em casa, fica um exemplo domingo, que nem nós é na cruzada ali, dá pra ficar. Segunda-feira tá de novo. E tipo, o problema é que o cara baixa a tampa, ergue tampa. E é poucas fazendas que ajudam, né, gurizada? Então, é complicado. Que nem naquela outra lavoura que nós tava puxando, era um preço menor, mas tinha os caras que faziam a carga, né? Aí aqui não, aqui já é um preço bem melhor, né? Até eu, pra mim, não me custa, né? O cara ganhando mais... Melhor ainda, né? O cara tem as contas pra pagar, os boletos, coisa arada. Mas vamos indo, né? Não podemos agradecer, não podemos... Nós temos que agradecer, né, Gustavo? Temos que agradecer. E lá vem mais um tratorzinho com a carguinha pra nós aí. Bora que bora. Aí, Gustavo, tem uma treinha da carga, ó. Aí, como é que tá ficando? Será que deu outra, ó? É nada, né? E o pôr do sol? É lindo, né, cara? Aí, ó. Ajeitando a carguinha aí. Não tem o que fazer, né? Aí, ó. É nada que eu fiz uma carga velha alta, né? Aí, gurizada, porzão do sol. O que vocês acham? Ah, isso aí vai ser a capa do vídeo até, ó. Olha ali, ó. Deu pra fazer a carga bem alta, ó. Olha lá, ó. Aí que ficou. Esse guia já tá carregando dele lá. Aí depois nós já vamos lá pra pesar. Olha como é que ficou. Pensa numa carga, velho, que ficou alta, gurizada. Olha, eu me surpreendi. E foi eu que fiz, né? Olha aí. Olha aí, gurizada. Ai, maridade, um cerro de arroz. Olha aí pra cima das tampas, o que que deu? Tá louco, né, gurizada? Aí, ó, agradecer a Deus. Botou aí, fez o nosso dia aí. Tava top. Aí, ó, carguinha, falta mais um pouquinho lá atrás lá. E tururu. E aí vamos botar ali ficha, arrochar o carro até lá, né, gurizada? Vamos lá pesar depois aí, ó. O lodo. E vamos ir embora. Ei, cupicha! Olha lá a cegueira, ó. Tá louco, né, gurizada? E vamos indo. Bora que bora, né, gurizada? Vou lá pesar já. Tamo aí, carregadão. O Jorge tá ajudando ali o tigueiro a enlanar. Terminamos de noite aí, né, gurizada? Pá! Pensa num troço que judia, né? Mas vamos indo aí, tá bom? É, gurizada, vai achando que é barbada.
Tô com meus braços, minhas costas doendo. Fiz aquela carga ali, ergui bastante, ficou boa. Vou ver quantos quilos vai dar agora, né, cara? Tomara que tudo que eu fiz aí recompense, né? Aí tô chegando ali agora pra pesar de novo, né? Eu fui aquela hora. E aí vou pesar pra nós arrochar pra ir lá descarregar, né? Descarrega até a meia-noite, agora é 8h30. De repente se der, já descarregamos hoje. Mas vamos ver como é que vai ser. Tá bom? Vamos acompanhando nós aí agora. Tem que fazer, né? Aê, grisada, como é que ficou a carguinha, ó? A lona. Nem senta a lona, né? Aí. Ô, grisada. Deu 40.680. É, será que ficou pesado o carro ou não? É. Tá aí o bicho velho, ó. É nada, né? Tisgueira já tá vindo lá, ó. Tá aí o bichão, ó. Baixei a plaquinha ali, que nem vocês viram no vídeo anterior ali, logo pra trás. E vambora que bora, né, gurizada? Aí a borracha, as borrachas. Agora sim deu alta, né? E o lado de lá também tá erguido. O lado de lá eu ainda consegui botar mais ou menos, ó, pra vocês verem. Ah, engoli um mosquito. Aí. Bora que bora. Deixa eu botar mais umas aqui, ó. Essas aqui, elas... Ó. Isso aqui, tá. Vai, grisada. Cortou ali a câmera. Aí já estão botando aí, ó. Bota mais essa, que daí não tem perigo de vazar o arroz, né? A lona, que nem eu falei lá na outra lavoura, né, grisada? Não adianta nós querer exigir muito, porque as cargas não deixam, né? Deixa eu afastar aqui a câmera. Aí, gurizada, agora sim, essa câmera aqui é melhor. Eu gosto de gravar mais com essa porque ela fica afastada e pega mais uma visão ampla, né? E assim fica no modo, tipo, como se estivesse em primeira pessoa, né? No caos. Quem entende aí desse negócio de jogo aí, primeira pessoa, segunda pessoa, já entende mais ou menos. Eu jogava Euro Truck Simulator, aquelas coisas, tudo, né, gurizada? Hoje nós temos aí, acelerando o carro. Tem que sonhar, correr atrás e vai realizar. Olha aí. Ai, paridade. Lona, velho. Mas, tamo aí, é pra trabalhar. Não adianta nós só querer ficar lavando aí. E quando chegar a época pra trabalhar, não trabalhar. Bora que bora. Tamo indo, grisado. Aí, ó. Tamo indo no chãozinho, hein, ó. Já fizemos 10,7 km. É nada, né? Aqui nessa parte que a gente, nós temos aqui, ó. Deram a patrolada, gurizada. Aí deram a patroladinha, ó. Aí tá dando pra dar uma tocadinha, ó. Ó, que nem eu tô indo a 30 por hora aqui, ó. O chão tá bom. E vamos indo aí, né? Não tem o que fazer. Tá bom. Se queira vem logo atrás ali. Vamos indo aí. Acompanhando aí, agora nós vamos dar uma tocadinha. Aqui é pertinho o asfalto, é bem pouquinho.
nós andar tocadinho ali até a engenho, né? Hoje não vai dar pra descarregar, né? Vamos descarregar amanhã. Vai descarregar amanhã de manhã cedo, voltamos pro chão, voltamos ali pra carregar outra, né? Tá bom? Estamos chegando, tal da Alegrete, né, grilhada? Aí, ó. Aí essa empresa dessa exportação. Tem uma aqui que tinha uma pilha de roda, gurizada, que vocês não estão entendendo. De roda de ferro. Ah, se fosse de alumínio, nós já ia tentar fazer um brinde. Ah, é. Não é nada. Acho que nem é aqui até, os que mandavam copper carga, tudo aí, as coisas. Mais pra frente ali. Tamo indo aí. Tem que fazer, chegando tá do Alegrete. Tá bom, gurizada? Aí, chegamos já. Caminhando de esgueira. Olha a minha lona aí, como é que tá, gurizada? Lona velha guerreira, né? Ah, é nada, né? Vamos comer um sanduichinho aí. Comer um sanduíche e botar pra dormir. Tomar um banhão. Que amanhã tem mais. Bora que bora. Aí, ó. Aí, ó. Jordão aí, plaquinha pra não se incomodar com a polícia, né? Bora que bora. É, pessoal. Bora que bora, né? Ai, tomar um banhão. Tomar um banhão, entrei dentro do galpão do cara aqui. Lá. Acho que lá é a Rosa, naqueles bags lá, não sei. Não. Ai, não posso garantir pra vocês. Mas pelo jeito que tá os bags bem quadradinho, eu acho que é arroz. Aí vamos tomar um banhão aí, né, gurizada? Ah, hoje eu tô moído e cansado. Tomar um banhão aí e vamos botar pra dormir. Não tem o que fazer. Tá bom, gurizada? E aí vamos acompanhando nós aí agora. Amanhã vai ter mais. Não é nada, né? O show não para. Tá bom?